Fala, minha rapaziada, como é que estão vocês? Estão tranquilos? Mais um vídeo aqui no canal. Dessa vez eu vou mostrar para vocês duas notícias. Uma envolvendo Avni Vini, que Neymar lançou a sua música, ele usou suas redes sociais, mais precisamente seu Instagram, para desabafar após o acontecimento. Também vou mostrar para vocês um vídeo que está viralizando de João Gomes cantando a música do cantor baiano Igor Canário. Vem entender este caso. Mas antes de uma notícia, eu gostaria de pedir para você que está chegando aqui agora, primeiramente, seja bem-vindo ao nosso humilde canal. Não se esqueça de se inscrever aqui embaixo, ativar o sininho de notificações e, é claro, deixar o seu like para você ser lembrado toda vez que eu postar conteúdos novos aqui. Lembrando a todos que este é um canal de entretenimento, onde eu trago notícias, polêmicas, histórias, curiosidades e muito mais. Por isso que é muito bom você ser inscrito e ativar o sininho de notificações. Rapaziada, antes mesmo de uma notícia, eu gostaria de deixar uma coisa aqui para vocês, que às vezes eu não vejo todas as notícias. Então, caso você vê alguma notícia e ache que seria importante nos abordar aqui no canal, é só me mandar lá no meu Instagram, que é @emersonisley. Lá eu respondo todo mundo geral que manda mensagem aí, sabe que eu sempre dou atenção. Enfim, a primeira notícia que eu vou mostrar aqui para vocês é envolvendo João Gomes, onde ele apareceu lá no seu Instagram em uma live cantando a música de Igor Canário. Esse vídeo até que tá viralizando. Eu postei lá no meu Instagram e vou compartilhar aqui também com vocês. Vejam. Tá ligado que eu sou barril, tá ligado que eu sou barril dobrado, segura a emoção. Sai do chão, vai, é quando eu faço, nada a ver, nada a ver. Pois é, rapaziada, muito engraçado João Gomes cantando o pagodão. Já pensou aí no carnaval, Igor Canário levar João Gomes lá pra cima do trio? Seria muito massa, né, velho? Enfim, outra notícia que eu vou mostrar aqui pra vocês, a principal do vídeo, é que Neymar dançou a música Late Coração de Avni Vini, cara. Eu vou dar um trechinho aqui pra vocês para posteriormente eu mostrar o desabafo do cantor. Como é que é no fundo? Busca lá, Natália! 2-0! Ping no futebol, hein? Late coração, cachorro! Late coração! Ah, Joga a visão! Vai! Pois é, rapaziada, como vocês viram aí, sem sombras de dúvidas, essa música está muito estourada. Vale a pena ressaltar que aqui no canal já trouxe a história do cantor, caso você não viu, vou deixar no final deste vídeo. Agora eu vou mostrar pra vocês o que foi que Avni falou após Neymar dançar a sua música, cara. Ele falou que estava sem acreditar naquele momento, vejam. Ah, meu irmão, aí não. Aí não. Menino Ney. Menino Ney flagrado dançando Coração Cachorro. Aí é demais pra mim, porra. Aí é foda, meu irmão. Cara, tô nem acreditando, sério. Eita, Deus é bom. Confiei, sabia aquele amor que diz que era meu. Trocou pelo primeiro que apareceu. Vou jogar fora a aliança e o buquê. Cancela a serenata que hoje eu vou beber. Afogar a... Dia 28 de março de 2021 foi quando eu recebi e escutei pela primeira vez Coração Cachorro, e veio do Kleber Show, que é um dos meus produtores, e embaixo da música veio esse áudio aqui, ó. É outra dinamite aí, você pode achar ela até estranha, diferente, mas aí é outra música que eu queria muito que tivesse no nosso próximo EP. Essa música é uma música muito diferenciada. A letra, a melodia, o refrão, muito foda. E depois... Pois é, rapaziada, impressionante, né, velho? Eu acho que isso é muito importante, é a música nordestina chegando a este patamar. Tem muito tempo que nós não víamos tantos cantores nordestinos nas paradas nacional. Hoje, particularmente, acho que 10 das músicas mais tocadas do país, se você for olhar, 5 ou 6, ou... acho que tá meio a meio, meio música nordestina e meio música aí sertaneja. Então, assim, eu fico muito feliz de ver a música nordestina alcançando patamares. E um dos grandes exemplos aí é João Gomes. Mas, enfim, rapaziada, muito obrigado por assistir até aqui. Espero vocês no próximo. Um abraço e até qualquer momento. Não se esqueça de assistir esses videozinhos que tá aparecendo aqui, porque eles são muito top. Com certeza você vai gostar demais. Tamo junto, rapaziada.